Muito bem com vocês. Bom, galerinha, o vídeo de hoje é de slime. De slime, vocês sabem que eu amo slime. Então, galera, o vídeo de hoje eu vou ensinar aqui a vocês como fazer uma slime. Beleza? Então, vamos lá para os ingredientes. Então, mas primeiro, se inscreve no canal, deixa o seu like para manter a meta de 100 inscritos. Vai passar um bico. E bom, gente, se você quer aprender essa slime muito fácil, assiste esse vídeo até o final e vamos lá. Principalmente você precisa ter uma vasilha para mexer. Eu vou estar usando essa aqui. Palito, alguma coisa para mexer. Eu vou estar usando esse palito. E vamos lá para os ingredientes. Cola branca, da sua preferência. O ativador é o seguinte. Eu não vou ensinar a vocês porque já tá pronto. Mas ele é caseiro, que é para cola branca. Cola branca ou cola isopor, é na mesma. Essa é para colocar água e sabão em pó. Tudo, os dois juntos. Você colocar água e o sabão em pó dentro da água e vai mexer até dissolver todo o sabão em pó. Aí pronto o ativador, que eu já fiz aqui. Olha, tá tendo essa vasilha de água borricada. Mas então vamos lá. Ai, gente, eu esqueci de mostrar os outros. Você vai precisar de óleo, pode ser óleo corporal, óleo de bebê. Vou estar usando óleo corporal. Sabonete líquido, ele é transparente. Derramou. Ó, ele é transparente. Só mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Ele é transparente, gente. Aqui, ó, caiu aqui um pouquinho na mesa. Aqui, ó. É sabão líquido, tá? Tô derramando tudo. É sabão líquido, hidratante, espuma e corante. Gente, lembrando que espuma e corante não são obrigatórios. Eu vou lá. Vou colocar aqui a cola. A Tic-Tac eu esqueci de comprar. Beleza? Demora aqui um pouquinho. Aí vai. Com certeza. Demora muito pra sair, gente. Eu me esqueci de comprar a cola. Eu vou colocar a quantidade de cola que você vai colocar, a quantidade de slime que você vai ter. E eu acho que tá bom. Agora a gente vai dar aqui uma mexidinha na nossa slime. Só com a cola. Se você colocar cola, você vai colocar um pouquinho de sabão líquido. Vou mexer. Sabão líquido. Vou colocar o restinho de sabão líquido que sobrou na vasilha. Agora vou colocar aqui o óleo. Lembrando que pode ser qualquer óleo de bebê corporal. Vou colocar uma gota, porque minha cola ela tá pouca. Mas eu coloquei dentro, você pode fazer pouca. E se você for fazer uma slime grande, você vai colocar uma slime bem grande, você vai colocar assim umas 2, 3, 5 gotas de óleo, tá? Aqui. Me desculpem a zoada, é a minha irmã que realiza a lâmpada. Ó. Agora vou colocar o hidratante. Pode ser eu tô usando hidratante de corporal. Mexer. Colocar agora espuma. Eu coloquei já espuma. Ui, vou mexer. Ó, gente. Vou colocar mais um pouquinho de óleo.
Mais um pouquinho de sabonete de líquido. Mais um pouquinho de hidratante. Acho que tá bom. Agora vamos pro corante, que não é obrigatório, né? Mãe, na faculdade tem computador, na faculdade tem livro, na faculdade tem tudo. Comprar aqui em casa, chegar em casa, meu destino é dormir. Gente, coisa que... Eu meto o almoço, mulher. Eu meti meto o almoço. Não, mas eu ia. Ó, gente, a cor é vermelha, essa que eu tô usando. Não, mas eu ia pra desistir. Olha, gente, que cor linda. Tá maravilhosa. Eu já acho que vou colocar mais um pouquinho aqui. Só você acordar cedo, estuda, almoça. Aí, gente, tá ficando muito lindo. Verdade. A menina lá entrou de licença maternidade, vou ficar 4 meses com lugar dela. Eita, caiu um pedaço aqui do corante que tava meio coisado. Quero mais cor, quero mais cor, quero mais. Quero mais cor, quero mais cor, quero mais cor. Dá pra dar mais cor, né? Esse parece não tá. Não vai dar mais cor. Mas tu acha na melhor recepção? É que é menos cor, né? Só é puxado assim, segunda, terça e quarta. Que é muito fornecedor aí na praia. Agora vou colocar o ativador. E olha como. Muito linda. A câmera não tá querendo focar. Hoje, amanhã. Agora vou para o ativador, que eu vou balançar. Eu vou colocar. Eita. E aí, quando você for fazer, aí quando eu estiver dando ponto, é o ponto dela quando vai ficando uma bolinha. Por quê, gente? Vou explicar pra vocês. Como você tirar toda assim, a bolinha que vão ficando, você vai colocando no ativador, que é a aqui, que é água, água e sabão em pó. Ele vai, como você vai colocando, aí quando ele vai dar o ponto, vai ficando uma bolinha meio durinha. Aí é a nossa slime aqui, como você tiver toda a bolinha, vai ficar só a água. Gente, só a água mesmo. E demora muito pra pegar o ponto, tá? Então você tem que ter muita paciência. Tô pensando em comprar qual é aquele ponto e ficar com medo. Acho que já tá dando. Não tá, gente. Eita, coloquei muito mesmo. É assim, já que ela vai ficando. Dessa forma. E derramou. Derramou. Vou tentar tirar aqui. Deixa eu pegar ali o pó. Gente, já limpei e agora vamos lá continuar. Ó, gente. É ficando uma bolinha já. Ó. Não sei se é correto. Sim, não posso esperar não. Se o que ela diz é verdade, uma grande dor. Ó. Ficando muito boa. Ó. O falecido. Nós ainda vamos ter o nosso filho de volta. Bem, eu falo com essa mulher. Mas é ele mesmo. Que bom vê-lo recuperado com saúde. Desculpe, mas eu não lembro da senhora. Então, gente. Ai, meu Deus. Meu cabelo aqui.
ficava me chamando. Meu Deus do céu, que eu gasto dele. Assim, Giovana. então, gente, olha como foi que ficou. Isso mesmo, Diana. Confesso que é um Gente, ela ficou bem aqui, ó. chamava Iana, Iana, Aqui, ó. Iana. Me picou, coçando, gente, aqui, Feliz em vê-lo restabelecido. ó. Tá coçando o pescoço. Muito obrigado. Meu Deus, olha aqui, gente. Tá coçando muito. Começamos a Gente, viver com uma a nova cor fase assim, ó, da nossa vida. maravilhosa. Nada Olha. como o senhor estar animado, rapaz. Ela, você diz assim, ah, mas não vai esticar, porque eu vou ter que deixar ela um pouquinho assim, em cima, com o ambiente aberto. Vou deixar ela aqui em cima da mesa por 5 minutos, tá bom? Aí quando ela estiver no ponto, eu volto. Gente, você vai ter que deixar ele mais ou menos 20 minutos esperando, ou 30, mas eu não tenho paciência. Olha aqui, gente, o tamanho dela que ficou. Olha, ela vai esticar, pode confiar que ela vai esticar, tá? Só vocês esperar, ó. A minha já tá quase esticando, só que eu não tive tempo. É quando ela estiver assim, tem que colocar um pouquinho de massinha de modelar. Não é obrigatório, só se você quiser colocar um pedacinho de massinha. Mas você pode colocar, tem que colocar a massinha. Por exemplo, se o slime for azul, você tem que colocar a massinha azul ou branca, né? Se não for amarelo, colocar ou amarelo ou branco, entendeu? Cada coisa, ou da sua cor mesmo, ou a branca. Vou colocar logo aqui. Ó. Tô misturando, tô misturando, tô misturando, tô misturando. Ai, gente. Ó, vocês podem esperar. Ó, Maria, deitar, apagar a luz, Maria. 5 minutos, viu? Sua mãe não, sua mãe fala com você. Ó, tá muito boa. Ótimo. Uh. Ficou pronto. E depois de um bom tempo ela vai começar a esticar. Você tem que colocar pouquinho, um pinguinho de massinha. Pode ser preidão, pode ser massinha normal. É meio de modelar. Gente, porque se colocar muito, ela vai ficar, não vai esticar. Porque aqui, ó, gente, eu coloquei muito, ó. Não tá esticando. Se eu colocar pouco, eu vou colocar ela aqui dentro para amolecer. E ficar slime de volta. Ah, e um aviso aqui pra vocês. Se ela ficar dura, só colocar um pouquinho de água. Beleza? Então, beijo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal. Se inscreve no canal e beijo. Até o próximo vídeo. Ai, gente, tá me esquecendo pra vocês deixarem aqui nos comentários, por favor, tipos de receitinhas de slime sem cola, que eu vou testar aqui no canal pra ver se dá certo. Beleza? Eu vou escolher 3 receitinhas pra me fazer. Então, beijo, até o próximo vídeo.